Hey, welcome to Paper Towns Trailer. Paper Towns is a movie based on a book by this super handsome John Green. And it stars these two amazing and incredibly talented actors, Nat Wolff and Cara Delevingne. And the trailer is introduced by these two nerds right here. Right, so without further ado, here's the new Paper Towns trailer. Posso abrir os olhos? Estão me dando a minivan? Sabemos o quanto adora dirigi-la. Maravilha! A vida pra mim era uma máquina sem defeitos. Faculdade no outono, filho aos 30, tudo esquematizado. Parece rotineiro, mas eu gosto de rotina. Oi, senhora Jacobs. Oi, Ben. Oi, Radar. Eu pegaria ela de jeito. Isso é um elogio, cara! Faz sentido a gente passar pela adolescência sem nunca ter ido a uma festa do colégio? Mas nós fomos a muitas festas. Não, se for não. Pra tocar tuba, não é festa. No momento que eu vi a Margot Hoff Spiegelman, fiquei completamente apaixonado. A gente mal se conhecia. Até que numa noite... O quê? Margot? Preciso do seu carro emprestado. O quê? Tenho que fazer 9 coisas esta noite e mais da metade delas requer um motorista de fuga. Meu namorado anda me traindo. E a vingança começa agora. Não é tão estranho assim. É estranho. Somos ninjas. Parece que meu coração vai sair pela boca. É assim que deveria se sentir a vida inteira. A vista é linda. É uma cidade de papel. Casas de papel e pessoas de papel. Margot adorava mistérios. Talvez adorasse tanto que acabou virando um. Ela sumiu. Quando foi a última vez que viu Margot? Onde ela estava? Com quem estava? Por que não estava comigo? Você estava com ela ontem à noite. Deve ter algum significado. Foram os melhores 30 segundos da minha vida. Achei uma coisa. Um endereço. Ela falou alguma coisa com você sobre um prédio abandonado? Margot? Gente, você vai pra cidade de papel e nunca mais vai voltar. Opa, a última vez que eu senti tanto medo, eu tive que dormir com minha mãe. Se eu fosse você, eu ficaria com medo assim toda noite. Nós nunca matamos a aula. Parece meio errado. Parece meio errado, mas também parece meio certo. Se arrisque, pare de agir com cautela. Cara, veste a sua camisa. Ele bebeu muito. Eu acho que tá grudado na minha mão. Sinto falta dela. Eu também sinto. Se eu não achar Margot, vai ser tudo em vão. Você tem que se perder antes de se encontrar. Cidades de Papel. Breve nos cinemas.